Aumento da umidade do solo, mais monitoramento de três entradas digitais e envio da informação via radiofrequência do transmissor aqui para o tubo de transmissor via 433 MHz para o receptor, tudo sem fio, tudo usando o encoder HT12E, recebendo e decodificando com HT12D aqui no Eletrônica Fácil. Bora visualizar o funcionamento? Apertando o primeiro botão, controlamos o LED verde. Apertando o segundo botão, controlamos LED azul. Apertando o terceiro botão, controlamos sem fio via radiofrequência o nosso LED vermelho. Se a umidade do solo estiver alta, acenderá o nosso LED amarelo. Então vamos fazer esse monitoramento agora. Vamos lá. Nossa querida plantinha sendo irrigada. E o LED amarelo acendeu, indicando que a umidade está alta. Tamo junto!